quer tirar uma roça campeã igual essa que você viu aqui atrás, já tá ligado, né? No link da descrição aí tem um material completo aí que pode te ajudar demais. Matheus e pessoal, em um comentário você me respondeu falando que a Crimson Suite é uma variedade antiga que foi abandonada pelos profissionais. Agora você me apertou aqui, hein, cabra cearense. Agora, beleza, mas eu falei isso mesmo, mas deixa eu só contextualizar isso aí. Bora lá, deixa eu entender aqui, ó. Pessoal, o cabra cearense aqui, ele mandou uma pergunta pra mim aqui, me apertou aqui agora aqui, em cima de um comentário que eu fiz em um dos vídeos que tinha pra trás aí, e tem razão, ele me perguntou aqui por que que eu falei que a Crimson Suite é uma variedade que foi abandonada por produtores profissionais aí. E me pediu uma recomendação aí, por que que isso aconteceu, e uma recomendação de novas variedades aí. Vamos contextualizar, entender o histórico aí, tá, cabra? Crimson Suite foi uma variedade aí que ela foi plantada durante muitos anos, cara. Ela ficou na ponteira ali como uma das variedades mais plantadas. Mas nós estamos falando aí de mais de 20 anos atrás aí, tá? Antes mesmo da Top Gun ali, ela era mais tradicional. O que que acontece? Essas variedades mais antigas são genéticas que elas vão ficando defasadas, tá? Assim como linhas de montagem ali, as montadoras de carro, elas vão soltando carros mais novos, com mais tecnologia, com uma série de benefícios ali pro consumidor. No caso das genéticas, isso também acaba acontecendo, tá, cabra? Então, o que que vem acontecendo? As marcas aí, como Syngenta, BASF, Top Seed, né, que é a Agristar ali, esses grandes players, assim como diversos outros, a Taxid, que a gente não vou nem entrar no detalhe de todos aqui, porque eu ia deixar alguns deles para trás aí, são todos muito importantes e grandes empresas. Mas é o seguinte, todos eles vão desenvolvendo genéticas novas, genéticas com capacidade de produção maior, genéticas com tolerâncias e resistências maiores a determinadas pragas, a determinadas doenças. Então, cada vez mais vai acontecendo um melhoramento genético. Isso aí é comum acontecer. A Crimson Suite, você acha a semente dela hoje no mercado, mas ela já é uma melancia que ela está muito, muito antiga. Em plantios comerciais, você tem a diferença de produtividade. Trabalhando com o mesmo manejo ali na lavoura, ela é absurdamente alta e diferente. Então, por isso que a gente vai trabalhando com essas genéticas mais novas. Elas são mais produtivas, mais tolerantes a estresse, mais tolerantes a pragas, doenças, com melhores pegamentos de fruto, entendeu? Então, tem uma série de vantagens aí, né? Uma série de como que eu vou dizer, de características que fazem essas variedades novas aí serem melhores do que ela. Não quer dizer que ela não possa ser plantada, mas em plantios comerciais, como eu citei no comentário lá para você, realmente você não vê produtor profissional comprando, plantando 10, 15, 20 hectares de Crimson Suite mais, tá? Você vai ver plantando 20 hectares de Manchester, de Liverpool, da Braba, da 21, que são variedades aí que já são genéticas mais novas, tá? Eu citei a Manchester aí, ela é antiguinha aí, mas é uma variedade aí que é líder de mercado, entendeu? Que é produzida aí, a mais plantada no Brasil, tá? Mais de 15 anos. Então, você tem casos isolados, né? Então, tem que entender e buscar essas variedades mais aí que você vai conseguir aumentar a produtividade da lavoura, desde que você dê um bom manejo para ela. Costumo falar isso aí sempre, tá, o cabra cearense? Não tem muita mágica, não tem muito segredo. Burro anda, burro come. Se você quer ter uma boa produção ali, não adianta nada você comprar só uma boa genética. Você tem que comprar uma boa genética e fornecer condições ideais para ela conseguir performar, tá bom? Boa demais aí, valeu demais. Espero que eu tenha conseguido te ajudar aí, tá, meu cara? Agora, você me apertou aí, mas foi eu que falei, é isso aí mesmo. Então, bora lá. Valeu, bora lá. O potássio em adubação foliar queima as folhas? Romero, excelente a pergunta, tá? Não, ele não queima. Ele queima se você utilizar ele inadequadamente. Você tem diversas fontes de potássio ali por meio de produtos foliares ali. O que que é comum o pessoal usar? Pegar produtos ali que são indicados para fertirrigação, colocar na bomba costal e fazer uma aplicação foliar. Aí é um passo para dar problema, tá? É facinho mesmo, porque se errar a dosagem ali, você acaba queimando a folha, sim. Ele pode queimar, e não só o potássio, como todos os outros nutrientes ali. Se errou a dosagem ali na aplicação foliar, é um produto químico, ele pode queimar a planta. Agora, se usado corretamente, se você pegar um produto ali, quero fazer uma adubação de potássio na minha lavoura via foliar,
Aí eu vou trabalhar com um produto ali que tem uma boa dosagem de potássio ali. Pega um adubo foliar enriquecido em potássio. Não pega um adubo que ele é indicado para fértil irrigação e transforma ele da sua cabeça para uma utilização foliar, que acontece muito no mercado. Aí acaba acontecendo esse tipo de problema. Chefe, aqui no Goiás a abóbora tá 59 centavos o quilo. Ruim demais, tá vendo aí, ó? Ô Ítalo, falei há pouco aí, ó. Vi produtor entregando aqui em Minas, aqui, tá? Abóbora colocada em Belo Horizonte é 50 centavos também, tá? 55, tá? Então, mercado tá pra peixe não, tá, Ítalo? Não tá brincadeira, não. Mas eu costumo falar sempre, tá, Ítalo? A hora boa de plantar é agora, que o preço tá ruim, tá? Quando o preço tá lá na gaia do pau, lá em cima, é a pior hora de plantar. Porque quando o preço tá lá no alto, a tendência dele é cair, não é subir. Quando ele tá muito baixo, o que é a tendência? É ele subir, porque os aventureiros vão começando a sair do mercado, vai diminuindo ali, porque não tá compensando a produção da cultura. Mas isso aí, para quem tá no segmento de HF de verdade, tá para lá de acostumado com essa oscilação de preço aí, tá? A gente já cansou de pegar lavoura de abóbora, melancia ali, na hora de vender tá R$1, R$2,50, pressão lá no alto. Na hora de tirar, despenca e vai lá para baixo. Ou, como acontece também, às vezes você tá com o preço lá embaixo, na hora que você começa a tirar a sua lavoura, o preço sobe. É do jogo aí, é um pouquinho da loteria que a gente tem no segmento de HF, tá bom? Bom demais a pergunta aí, valeu Ítalo. Diego mandou aqui também, obrigado, já vim assistindo seus vídeos, muito bem explicado, valeu Diego, fico agradecido aí, se tá gostando do canal, já se inscreve aí meu cara, se inscreve aí, fica de olho aí que tem muita coisa boa no nosso canal. Aqui no canal a gente fala de agricultura profissional, numa linguagem simples e descomplicada, bem a nossa cara aí, literalmente de produtor para produtor. Mas chega mais, não confunde tatu com cobra não, tá meu amigo, porque é o seguinte, embora a forma da gente falar seja simples e descomplicada, o conteúdo aqui é profissional e é técnico de verdade. A Jane mandou aqui, ó, Jane Pereira. Boa noite, Matheus. Na cultura da melancia, eu posso substituir ureia por amiorgan? Cara, pode, tá? Agora, o seguinte, tá, Jane? Vamos lá. Vamos contextualizar isso aí. Você pode substituir, mas vamos contextualizar para ver se faz sentido. A gente tem que entender que, embora os dois tenham fontes de nitrogênio, deixa eu olhar aqui rapidinho aqui o que o amiorgan aqui, qual que é a porcentagem de garantias do amiorgan aqui, ó. Quanto à ureia, a gente vai ter uma garantia ali de 48 a 52% de nitrogênio. Vamos ver aqui a garantia do amiorgan. Rapidão, turma, deixa aqui que como é que decora isso aqui tudo. O amiorgan a gente vai ter ali, deixa eu ver aqui. Peraí, turma, aguenta a mão aí, que isso aqui é legal. A gente passar essas informações aqui no pelo, na hora. A gente vai ter uma concentração, quem que perguntou aqui foi a Jane, de 16% de nitrogênio. Ou seja, será que faz sentido a gente substituir um produto que está entregando ali quase não, né? Mais de 3 vezes a mesma quantidade de nitrogênio? Então, precisa ser avaliado, é isso aí, tá? O amiorgan tem que estar numa condição muito boa de preço aí para você falar, eu vou substituir a aplicação do meu nitrogênio por amiorgan. E aí você tem que até entender também que não é tão simples de fazer essa substituição não, porque o amiorgan ele vai ter outros produtos que ele vai colocar no solo ali, como por exemplo o próprio potássio, que é só 3%, e vai colocar também enxofre, que é 17% de enxofre. E aí tem que tomar cuidado para essas aplicações, essas dosagens não ficarem tão altas a ponto aí de atrapalhar o desenvolvimento da sua lavoura, tá? Então, essa substituição aí, não que ela não seja possível, mas ela precisa ser feita aí com bastante atenção e muita atenção, especialmente na condição de custo aí, para ver se vai valer a pena, tá? Matheus, para melancia, qual seria a melhor irrigação? Gotejamento ou aspersores? Edmar, eu costumo falar sempre, tá? Cavalo bom é o que cerca a gente na hora que a gente precisa. Se você já tem uma irrigação por... Como que eu vou dizer, cara? Por aspersão montadinha aí, cara, já tá tudo no esquema, a aspersão talvez seja a melhor opção para você. Mas aí eu tenho que te garantir o seguinte. A melancia se dá melhor aí, cara. Ela tem os melhores níveis de produtividade quando a gente trabalha com ela no gotejamento, tá? Até operacionalmente, o manejo para quem trabalha no gotejamento é mais simplificado, é muito mais fácil do que quem trabalha na aspersão. Principalmente quando a gente está falando em relação às adubações, tá?
Quando a gente trabalha na aspersão, por exemplo, a gente vai precisar ali, quase que obrigatoriamente, ali, trabalhar com uma adubação convencional. E adubação convencional, em relação à adubação fertirrigada, ela é muito mais limitada do que uma adubação fertirrigada, que você tem condições ali de fazer aplicações isoladas de nutriente por nutriente, com vários produtos, um portfólio enorme de fontes de todos os elementos para você trabalhar na fertirrigação. Isso não acontece na aspersão. Então, não que não seja possível produzir, mas a melancia se dá melhor aí, sem dúvida, com irrigação por gotejamento, tá bom? Espero que eu tenha contribuído aí, tá, meu caro? Valeu demais aí a pergunta, tá, Edmar? Fico agradecido com a sua participação aí, a sua presença na nossa live. Valeu demais. Josimar Alves mandou aqui, ó. Boa noite, Matheus. Quando posso usar o potássio em enxofre foliar? Aí, ó, tá? Boas perguntas, uma boa pergunta também, tá, Josimar? Cara, a verdade é que a aplicação foliar, desde que você esteja trabalhando com ela ali, na função dela, que é para complementar a sua adubação convencional, você pode trabalhar com ela ali desde os primeiros dias da melancia, cara. Tanto com enxofre quanto com o potássio, que é o que você perguntou ali. Mas é importante destacar o seguinte: não coloca a sua adubação foliar para substituir a sua adubação convencional. É esse que é o detalhe e o ponto de atenção, que tem que ficar muito claro. Adubação foliar, vou falar mais uma vez e vou ser redundante porque eu já disse isso na live de hoje. Adubação foliar, ela complementa a adubação convencional. Então, se a sua pergunta é quando que você pode fazer, utilizar esses dois produtos aí como adubação foliar, desde o início, desde que você esteja fazendo a sua adubação convencional no capricho, beleza? Aí sim, vai funcionar bem. Pessoal, deixa o like pra mim aí que me ajuda demais, tá? Bora lá, estamos com 40 pessoas aí. Deixa o like aí, turma, que não custa nada. Olá, amigo, tudo bem? A minha melancia carregou muito, mas abortou em seguida. E o problema foi cancro. Recuperei ela, mas não tinha visto um ataque tão severo. Isso já tá aparecendo nas demais regiões, amigo? Bom, bora lá. O plantio irrigado Ceará. Isso não é novo não, tá, meu cara? Isso aí é uma doença que ela é agressiva, né, cara? O cancro aí, ele é conhecido também como crestamento gomoso, tá? Ou gomosa, um monte de gente conhece como nome de um monte de produto. Ele é um fungo que ele é muito agressivo, tá? E aí o que é pior? Para você controlar esse fungo, você acaba precisando ali de alguns produtos que são agressivos, como, por exemplo, os triazóis, que vão ser os que vão segurar para valer mesmo o cancro, né? Então, qual que é a dica aí que eu posso te dar, o plantio irrigado? Na hora que você tá, antes de entrar na florada ali, é muito importante você já entrar na florada com a lavoura sadia. Porque se você entra na fase de pegamento de frutos ali, com a doença instalada na lavoura, você acaba tendo que utilizar alguns produtos ali muito agressivos. Aí você escolhe perder a mão para não perder o braço. Então, é importante o manejo fitossanitário desde o início por causa disso aí. Culturas igual a melancia, turma, são culturas ali de ciclo muito curto. É um tiro muito rápido. Em regiões do... Igual o meu parceiro aí que planta lá no Ceará, o plantio dele é irrigado, ele provavelmente tira melancia, se for uma melancia de ciclo mais curto, com 50 a 55 dias. Então, se errar em qualquer uma dessas fases ali, você compromete a produção da lavoura, não dá tempo da gente corrigir. Daí a importância da gente trabalhar com esses manejos preventivos. Não pode falhar. Uma cultura ali que você vai ter o tiro de produção ali de 50 a 55 dias, se você errar em qualquer fase, você compromete a produção da lavoura. Então, dica aí, meu caro. Esse problema seu aí não é novo e acontece aí em todas as regiões aí, com todos os produtores. Muita atenção para valer mesmo aí na entrada da floração. Para entrar na florada ali com a lavoura sadia. Porque se você entrou na florada com a lavoura sadia, você não vai precisar usar produtos agressivos ali na fase de pegamento de fruto, que é normalmente onde a gente tem ali a definição da produção. É ali que a gente define o que a planta vai carregar de fruto, tá bom? Espero que eu tenha ajudado aí, tá, plantio? Depois chama a gente no WhatsApp aí que a gente troca uma ideia aí pra gente ver como que a gente consegue contribuir um pouquinho mais aí. Mas excelente a pergunta aí, excelente mesmo. Quer tirar uma roça campeã igual essa que você viu aqui atrás?
já tá ligado, né? No link da descrição aí tem um material completo aí que pode te ajudar demais. Se esse vídeo te ajudou de algum modo aí, considera se inscrever e ativar o sininho de notificação para receber muito mais dica igual essa aí. Porque o canal aqui, se você não percebeu até agora, tem conteúdo de verdade. Um abraço, até semana que vem. Fui! Fighting to create a song, I don't wanna miss a beat. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And